Fala galera, beleza? Hoje eu vou estar demonstrando a vocês como solucionar o problema do pedal da embreagem. Ao acionar o pedal da embreagem tem muito ruído, chiado, aquele barulho irritante que vem a incomodar aí. Esse é o Honda Civic modelo G7 de ano 2005 e eu vou estar demonstrando a vocês aí o procedimento. Às vezes você lubrifica lá o próprio pedal com graxa, desgripante e não resolve. Eu vou estar demonstrando aqui no coração do problema a vocês como está solucionando esse problema, assim como eu solucionei o meu, entendeu? Vale lembrar também que o procedimento já foi concluído. Eu fiz o procedimento, esperei dar o resultado positivo para estar gravando e demonstrando a vocês aí a dica de como resolver o problema em questão, beleza? Esse é um problema crônico do modelo dos Honda e eu vou estar demonstrando a vocês o procedimento. O que vocês vão utilizar é um desengripante, qualquer marca, não interfere em nada. Ao lado da bateria, onde fica a bateria, na parte lá embaixo. Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Aqui tem um reservatório do fluido. Lá embaixo, vou focar para vocês. Vai ter essa borracha aqui, ó. Isso aqui é borracha, ó. A minha tá meio desencaixadinha aqui, ó. Ela é encaixada, ó. Encaixada certinho aqui embaixo, ó. Vou demonstrar a vocês, ó. Vou desencaixar ela. É onde vai estar o atuador da embreagem. A embreagem aqui ela é hidráulica. Esse modelo do carro é hidráulica, não é cabo. E ali é onde que é o atuador da embreagem. Se você observar, vou focar um pouquinho a mais aqui. Onde está meu dedo aqui, ó, é o braço do atuador. Deixa eu focar um pouquinho a mais. Tá meio escuro. É o braço do atuador. E pra cá tem a borracha aqui, ó. Onde é que tá meu dedo aqui, ó. Vocês vão por baixo do carro e vão lubrificar essa peça. Bem facinho aqui, ó, onde tá essa borracha, ó. Puxa um pouquinho aqui pra cima, lubrifica aqui e tira daqui, ó, e lubrifica o braço, ó. Isso aqui onde está meu dedo é o braço da embreagem, onde faz o acionamento, né? Quando aperta a embreagem, o óleo passa por esse cabo aqui, ó, esse caninho, faz o óleo, aí ele vai nesse sistema aqui, ó. Sistema aqui é onde vai acionar o atuador da embreagem. Aí qual que é o procedimento? Vocês vão lubrificar, passar o óleo, o desengripante no caso, né? Vão espirrar o desengripante ali por baixo do carro, do jeito que vocês acharem melhor. Por aqui vocês não vão conseguir, ó, questão do motor. Ali por baixo, vocês vão apertar aqui, ó, nessa parte aqui, ó, vou deixar bem aqui, ó, na rente da tampa aqui do radiador, ó. Tem um radiador, vai descendo. É a única peça que tem que ir em borracha, ó. Vocês vão passar o lubrificante, vão lubrificar essa parte e vão resolver o problema. Quer ver, ó? Vou ligar aqui a luz. Vou estar acionando o pedal, ó. Zero barulho. E o meu tava com barulho irritante. Irritante, ó. Pode ver, ó, apertando o pedal da embreagem, zero barulho. E esse é o procedimento, galera. Esse é o procedimento. Ó, o local bem aqui, onde tá demonstrando. Após lubrificar, você vai fazer o teste, vai apertar lá. Depois é só encaixar aqui, ó. Bem facinho, não precisa de chave, nada, ó. Com a própria mão você encaixa, ó. Beleza? Essa borrachinha aqui, ó. Pode ver que agora que eu vi, a minha tá meio cortada, ó. Tá com um rasgo aqui, ó. Tá com um pequeno furo aqui. Qual que é o problema?
rotuador vai batendo, aí vai fazendo um pequeno furo. Desse furo vai entrando água. Aí ele acaba criando um pouco de ferrugem e fazendo aquele barulho lá. Eu no meu caso aqui, agora que eu vi que tava rasgado, mas é um... Não sei se dá pra ver aqui, ó. Tá vendo que tá meio furado ali, ó. Agora que eu vi, na verdade. Mas então, acho que é por causa desse procedimento, desse furo que tá entrando um pouquinho de água e acaba enferrujando, né? Desgastando, tirando a lubrificação e causando aquele barulho. O meu aqui eu não vou trocar ele, eu vou deixar assim mesmo também. É um furo, tá um corte, mas porém não tá um rasgo, né? Só um corte assim, bem na linha. Porque se for que trocar isso daí tem que abrir tudo. Então é mais questão de lubrificação. Beleza? Esse é o procedimento aí para você estar resolvendo aquele barulho irritante do pedal da embreagem. E se você gostou, resolveu para você, deixe nos comentários aí, se inscreva no canal, deixe um joinha para que eu possa estar postando mais vídeos referente ao motor do Honda, para estar facilitando e ajudando a vocês, beleza? Valeu, obrigado.